E aí, pessoal? Hoje vou mostrar para vocês o Garra 300, um arado escarificador com desarme automático. Foi desenvolvido para solucionar os problemas causados pelo revolvimento do solo por causa da aração e gradagem, assim como, no caso do plantio direto, pelo tráfego constante de máquinas pesadas. Esse escarificador auxilia na descompactação da camada compactada que se forma no solo sem mover a palhada, deixando em condições ideais para melhor penetração de água, absorção de nutrientes pelas plantas, melhor desenvolvimento do sistema radicular das culturas e preservando o material orgânico contido na superfície do solo. O Garra 300 é comercializado em versões de 7 a 17 hastes, nas seguintes configurações. Suas versões atendem às necessidades de diversos tipos de trabalho em pequenas, médias e grandes propriedades. Para assegurar que não faltará nada importante na montagem, vou passar aqui seus principais componentes. Vamos lá? Cabeçalho de engate. Chassi. Regulador do cabeçalho permite regular o nivelamento do equipamento. Pino com argola fixa o jumelo de engate na barra de tração do trator. Jumelo de engate. Disco de corte. Realiza o corte da palhada e evita o embuchamento na hora do trabalho. Haste com desarme automático. Descompacta o solo uniformemente. Possui ponteira reversível para maior vida útil e sistema de desarme automático, que desarma quando a haste encontra maior resistência no solo. Suporte de articulação da roda. Liga o pistão aos pneus do equipamento, permitindo transporte e controle de profundidade. Motor hidráulico. Faz o acionamento da transmissão do depósito de sementes. Mola da haste. Auxilia no desarme automático da haste. Rolo destorroador duplo. Construído com lâminas, ajuda a quebrar os torrões. Barra de oscilação do rolo destorroador. Depósito de sementes. Contrapeso. Ajuda o destorroamento através dos rolos. Plataforma. Dispositivo de acesso ao depósito de sementes. Limitadores. Fabricados em alumínio fundido, fazem a regulagem da profundidade de trabalho por meio de cálcio. Trava. Usado em transportes de longa distância, evita sobrecarga nos pistões. Cilindro hidráulico. Para facilitar o transporte e otimizar o valor do frete, o Garra 300 sai de fábrica desmontado, ok? Ao recebê-lo, você precisa seguir alguns passos importantes para deixá-lo pronto para o primeiro uso. Primeiro, faça a montagem do cabeçalho de engate, da seguinte forma. Acople o cabeçalho de engate na armação. Em seguida, introduz o regulador na armação. Depois, introduz o regulador no cabeçalho.
proceda à montagem do eixo da roda. Fixe a chapa na parte interna do chassi. Encaixe o suporte da roda. Coloque a chapa do lado externo e aperte as porcas e parafusos. Depois, acople a base do cilindro hidráulico no chassi. Finalize fixando a haste do cilindro hidráulico no suporte da roda. Repita o procedimento para o outro lado. Acople os pneus nos cubos. Em seguida, introduza o pneu no suporte da roda e fixe os cubos. Acople as hastes na armação. Repita o procedimento para todas as hastes. Para montar o disco de corte, proceda da seguinte forma. Fixe o suporte de apoio e a chapa na armação. Em seguida, acople o disco de corte no suporte de apoio. Repita o procedimento para todos os discos. Monte o rolo destorroador duplo. Acople o suporte do rolo no chassi. Depois, introduza a barra de oscilação no suporte. Repita o procedimento para todos os suportes. Em seguida, acople o suporte na barra de oscilação. Repita o processo em todas as barras. Posicione os rolos duplos. Em seguida, fixe-os no suporte da barra de oscilação. Repita o processo em todos os suportes da barra. Finalize fixando os contrapesos no rolo destorroador duplo.
repita o procedimento para o outro rolo. Se seu Garra 300 foi adquirido com depósito de semente, primeiro precisará montar a plataforma para acesso. Fixe os suportes no chassi. Depois, acople a plataforma nos suportes. Em seguida, fixe o corrimão na plataforma. Finalize fixando a escada no suporte lateral. Com a plataforma montada, prossiga com a montagem do depósito de sementes. Fixe o suporte lateral esquerdo no chassi. Em seguida, fixe o suporte lateral direito que vem com o motor hidráulico acoplado. Acople o depósito de semente nos suportes. Monte a corrente. Fixe a capa de proteção no suporte. Finalize acoplando as mangueiras no depósito de semente. Para montar o sistema hidráulico, utilize os esquemas contidos no manual de instruções. Faça o engate do escarificador na barra de tração do trator. Escolha um lugar seguro e de fácil acesso. Nivele o cabeçalho de engate do Garra 300 em relação ao engate do trator através do regulador. Aproxime lentamente o trator ao escarificador em marcha ré. Proceda o engate do escarificador ao trator, fixando-o através do pino de engate e trava com argola. Finalize acoplando as mangueiras no engate rápido do trator. Nivele o Garra 300 em relação ao solo. Escolha um local plano. Nivele o escarificador usando o regulador. Faça uma inspeção visual. As hastes devem ficar paralelas ao solo. Todas devem tocar no mesmo plano. Se necessária, faça a calibração dos pneus de acordo com a instrução. Faça a lubrificação dos pontos indicados no manual de instruções. Tudo pronto! Veja como o escarificador chega e como deve ficar depois de você ter completado a montagem. Agora, vamos aprender algumas possibilidades de regulagens que o escarificador possui. Para fazer o transporte do Garra 300, você deve fixar as travas de transporte no cilindro hidráulico. Faça o acionamento do curso dos cilindros hidráulicos, deixando ambos totalmente abertos. Em seguida, coloque as travas em cada cilindro hidráulico. Depois, fixe os pinos e as travas.
A profundidade de trabalho das hastes pode ser limitada através das rodas que são acionadas pelos cilindros hidráulicos. Determine a profundidade de trabalho das hastes. Coloque os anéis limitadores nas hastes dos cilindros hidráulicos. O Garra 300 possui sistema de desarmamento automático que permite que as hastes desarmem ao se deparar com obstáculos. Para retornar à posição de trabalho, basta levantar o escarificador e dar marcha ré, para o sistema rearmar-se novamente. Para solos que estão livres de obstáculos como pedras, raízes, etc., as molas reguladoras de pressão devem ficar com um comprimento de 330 mm, mínima pressão. Retire a contraporca e gire a porca no sentido horário para maior resistência ao desarme. Para aumentar a resistência ao desarme da haste, em solos com obstáculos, as molas reguladoras de pressão podem ser ajustadas até o comprimento de 315 mm, máxima pressão. Retire a contraporca e gire a porca no sentido anti-horário para menor resistência ao desarme. Para regular a pressão do disco de corte, solte as contraporcas, afrouxe os parafusos e regule o eixo na altura desejada. Faça a regulagem da distribuição de sementes da seguinte forma. Destrave o volante através da trava. Gire o volante no sentido horário ou anti-horário, regulando a distribuição de semente através da escala graduada fixada no eixo, conforme sua necessidade ou condição de trabalho. Ao finalizar, trave novamente o volante. Para que não haja quebra da semente ou aconteça uma semeadura irregular, faça a regulagem da caixa distribuidora de semente. Solte o pino e regule nos furos 1, 2 ou 3, de acordo com o tamanho de cada tipo de semente a ser utilizada. Para fazer o cálculo prático de distribuição de semente de seu escarificador, utilize a fórmula a seguir. Veja agora algumas dicas importantes para prolongar a vida útil do seu escarificador. Veja agora alguns opcionais que a Baldan disponibiliza para o Garra e podem ser adquiridos de acordo com a necessidade. Rolo destorroador simples ou duplo. Depósito de sementes com motor hidráulico para acionamento da transmissão. Consulte sempre um revendedor Baldan para saber quais opcionais se adequam melhor à sua condição de trabalho. Seu escarificador é único, por isso é importante manter sua identificação visível para qualquer consulta, beleza? A plaqueta de identificação possui modelo, número de série, data de fabricação, além de um QR Code, que se escaneado com seu celular, leva direto ao manual de instruções, catálogo de peças e este vídeo. Simples assim! Ah, e para que ninguém fique sem informação, o Garra 300 ainda vem com uma versão impressa do manual que fica no contentor existente na máquina ou segue juntamente com sua nota fiscal. Até a próxima, pessoal!